Esse é um dos astros do filme O Segredo. Presta muita atenção nisso aqui que ele vai falar. Como você pode elevar sua vibração para atrair melhores coisas na sua vida? Como elevar sua vibração pode ajudá-lo a manifestar e manter o sucesso? Entrevista da Oprah Winfrey. Somos seres vibracionais. Você sabe, não somos apenas carne e sangue. Você sabe, se você colocar qualquer coisa sobre um microscópio intenso, você acabará por ver que tudo é vibração. E como os cientistas agora estão nos dizendo, há informações lá, mas não é sólido, está sempre se movendo. Portanto, somos seres vibracionais. Então, como você estava dizendo, quando elevamos nossa vibração para o que queremos experimentar, acontece primeiro em um nível vibratório. Então, ele aparece e se manifesta em nossa vida. Então, gente que se apegam ao rancor, à animosidade, estão diminuindo sua vibração. Na verdade, quando você reconheceu sua frequência vibracional, você está atraindo para si mesmo o tempo todo. Literalmente, a vibração que é mais parecida com o que você está lançando. Certo, você não pode. Outra maneira de dizer é que você não pode ter o que você é não querendo se tornar vibracionalmente. Se você conseguir, você perde isso. É por isso que as pessoas que ganham na loteria perdem tudo. Eles finalmente conseguiram. A pessoa que eles pensam ser vai estar lá e eles não podem manter o relacionamento. Ou eles vão ter um mínimo de sucesso, mas não podem mantê-lo. Porque, por dentro, eles não estavam alinhados vibracionalmente. Eles realmente não haviam se tornado isso. Então você pode temporariamente manipular e obter coisas. Mas para tê-lo completamente, você tem que elevar sua vibração. E torne-se isso na vibração. A Oprah responde, isso é tão bom. Você precisa repetir. Queremos lembrá-los que tudo que vocês observam com seus sentidos físicos são interpretações vibracionais. Em outras palavras, vocês ouvem porque seus ouvidos traduzem vibrações. Vocês veem porque seus olhos traduzem vibrações. Vocês sentem cheiro porque seu nariz traduz vibrações. Seus dedos traduzem vibrações. Sua língua traduz vibrações. Todos os seus sentidos funcionam baseados em tradução de vibrações. Por isso, vocês podem perceber o ambiente da forma com que fazem. É muito difícil para nós, cientistas, ou engenheiros, ou médicos, ou qualquer um, aceitar o fato de que o que os nossos sentidos nos dizem não é a história inteira. Nós fomos ensinados a viver baseados em nossos sentidos: audição, visão, olfato, paladar e tato. Mas nossos sentidos mentem. Eles não nos dizem a verdade. Se você julgasse apenas pelos seus sentidos, você acreditaria que o sol toma banho no mar todas as noites, afunda e reaparece na praia do lado leste todas as manhãs. Povos antigos costumavam acreditar nisso. Mas hoje se sabe mais do que isso. Se você julgasse apenas pelos seus sentidos, você acreditaria que os trilhos do trem se encontram no horizonte. Mas você sabe que não é assim. Então, desconsidera os seus sentidos. Se você julgasse apenas pelos seus sentidos, você acreditaria que um apito para cães não produz som. Mas você sabe que não é assim. E então, desconsidera os seus sentidos sempre. Quantas vezes, se não tivermos cuidado, nos vemos vivendo baseados apenas em nossos sentidos? Não estamos aqui para fazê-los acreditar em nada. Nós vemos grande diversidade no que vocês acreditam. Em tudo isso há um equilíbrio perfeito. Não estamos aqui para falar sobre as suas crenças, mas para lembrá-los das leis eternas do universo. E estamos aqui para expressar tudo isso a vocês, em detalhes. Vamos falar um pouco sobre a natureza do desejo, levando em conta, não se desespere, o ponto de vista da física quântica. Ai meu Deus, ele vai falar sobre física. Calma, relaxe, você vai gostar disso. Quando olhamos ao nosso redor, mesmo em nossos próprios corpos, o que vemos é apenas a ponta do iceberg.
é a clássica ponta de um imenso iceberg de mecânica quântica. Você não está realmente atraindo coisas para você. Você está realmente radiante. É realmente uma radiação. Eu poderia chorar agora. Eu senti isso fortemente. Isso vai ressoar com muitas pessoas. Você está irradiando de dentro para fora. Então, se eu me tornar o vibracional, a frequência de amor, harmonia, paz, e estou irradiando isso, essa é a chave. E aí, gostou desse vídeo? Então já deixa um gostei no vídeo e comenta o que você aprendeu no vídeo de hoje. Tudo no universo é energia. O seu corpo é energia. A sala na qual você está é energia. Tudo o que você quer é energia. E essa não é uma ideia nova. Um cara de cabelo engraçado em 1925 escreveu em seu quadro negro E igual MC ao quadrado. Não conseguimos compreender o que isso queria dizer. O que isso quer dizer é que em um lado da equação estão massa, luz e tudo o que nós acharmos ser possível. E isso tudo é igual a energia. Tudo é energia. Deixe-me ajudá-lo a entender isso. Ao universo e à nossa galáxia e ao nosso planeta. Existem indivíduos. Então, dentro dos corpos há órgãos. Então, células. Então, moléculas. Então, átomos. E então, existe energia. Há muitos níveis para falar a respeito de algo. Mas, quando você vai a fundo, tudo é energia. Há energia suficiente em um átomo para fazer coisas incríveis, para possivelmente iluminar uma cidade inteira. Pense nisso por um momento. Pegue sua mão e olhe. Sua mão parece sólida, mas ela não é. Se você a colocasse em um microscópio apropriado, você veria uma massa de energia vibrando. Tudo é feito exatamente da mesma coisa. Quer seja sua mão, quer seja o oceano. A verdinha que as pessoas gostam não é dinheiro. É apenas energia. Então, parte da ilusão na qual vivemos é a de que essas coisas são sólidas. Elas não são sólidas. Assim como não são um pedaço de madeira ou uma pedra. Arrume um microscópio apropriado e observe uma parede. Ela não é sólida. Ela é uma massa de energia em uma velocidade de vibração alta. Parece sólida por conta da taxa de vibração em que as moléculas vibram. Tudo no universo vibra. Em outras palavras, tudo se move. Vivemos num oceano de movimento. Vocês são seres vibrantes em um universo vibrante. Muitas pessoas ainda não estão prontas para reconhecer que são seres vibrantes. Elas preferem se ver como espécimes de carne e osso que elas veem no espelho. Se olharmos para o universo, sabemos de um ponto de vista científico, que é tudo feito de algo chamado de energia. O que sabemos das propriedades da energia? Número 1. Toda energia possui uma vibração e emite uma frequência. Nós somos geradores de frequência. Se você chegar perto da pele de alguém, você consegue sentir energia infravermelha sendo emitida. Hoje, nós temos scanners que podemos colocar na cabeça de alguém, acoplar na cabeça de alguém, para perceber e gravar a energia que o cérebro emite. A forma mais poderosa de energia é o pensamento. O pensamento penetra todo o espaço e tempo. Todo pensamento tem uma frequência. Nós podemos medir um pensamento. O que muitas pessoas não entendem é que todo pensamento tem uma propriedade bioquímica. Todo pensamento tem uma frequência. Se você pensa na mesma coisa repetidamente, se você imagina na sua mente ter aquele carro zero, ter o dinheiro que você precisa, fundar a empresa, encontrar a sua alma gêmea. Se você imagina como seriam essas coisas, você está emitindo uma frequência constantemente. O nosso trabalho como humanos é o de se ater aos pensamentos sobre as coisas que nós queremos e deixar absolutamente claro em nossas mentes o que nós queremos. A partir daí, invocamos uma das leis mais poderosas do universo,
Queremos lembrá-los que tudo que vocês observam com seus sentidos físicos são interpretações vibracionais. Em outras palavras, vocês ouvem porque seus ouvidos traduzem vibrações. Vocês veem porque seus olhos traduzem vibrações. Vocês sentem cheiro porque seu nariz traduz vibrações. Seus dedos traduzem vibrações. Sua língua traduz vibrações. Todos os seus sentidos funcionam baseados em tradução de vibrações. Por isso, vocês podem perceber o ambiente da forma com que fazem. É muito difícil para nós, cientistas, ou engenheiros, ou médicos, ou qualquer um, aceitar o fato de que o que os nossos sentidos nos dizem não é a história inteira. Nós fomos ensinados a viver baseados em nossos sentidos: audição, visão, olfato, paladar e tato. Mas nossos sentidos mentem, eles não nos dizem a verdade. Se você julgasse apenas pelos seus sentidos, você acreditaria que o sol toma banho no mar todas as noites, afunda e reaparece na praia do lado leste todas as manhãs. Povos antigos costumavam acreditar nisso. Mas hoje se sabe mais do que isso. Se você julgasse apenas pelos seus sentidos, você acreditaria que os trilhos do trem se encontram no horizonte. Mas você sabe que não é assim, e então desconsidera os seus sentidos. Se você julgasse apenas pelos seus sentidos, você acreditaria que um apito para cães não produz som. Mas você sabe que não é assim, e então desconsidera os seus sentidos sempre. Quantas vezes, se não tivermos cuidado, nos vemos vivendo baseados apenas em nossos sentidos? Se olharmos para o universo, sabemos de um ponto de vista científico, que é tudo feito de algo chamado de energia. O que sabemos das propriedades da energia? Número 1. Toda energia possui uma vibração e emite uma frequência. Nós somos geradores de frequência. Se você chegar perto da pele de alguém, você consegue sentir energia infravermelha sendo emitida. Hoje, nós temos scanners que podemos colocar na cabeça de alguém, acoplar na cabeça de alguém, para perceber e gravar a energia que o cérebro emite. A forma mais poderosa de energia é o pensamento. O pensamento penetra todo o espaço e tempo. Todo pensamento tem uma frequência. Nós podemos medir um pensamento. O que muitas pessoas não entendem é que todo pensamento tem uma propriedade bioquímica. Todo pensamento tem uma frequência. Se você pensa na mesma coisa repetidamente, se você imagina na sua mente ter aquele carro zero, ter o dinheiro que você precisa, fundar a empresa, encontrar a sua alma gêmea. Se você imagina como seriam essas coisas, você está emitindo uma frequência constantemente. O nosso trabalho como humanos é o de se ater aos pensamentos sobre as coisas que nós queremos e deixar absolutamente claro em nossas mentes o que nós queremos. A partir daí, invocamos uma das leis mais poderosas do universo. Você já deve estar se perguntando: qual é o segredo? Vou lhe dizer como entendi o segredo.